Qual é o seu nome completo? Meu nome completo é Maria Pedrosa Urugreudo. É, qual o seu clã? Meu clã, eu sou do clã do Paiuê. Paiuêto, eu sou Paiuêto. Paiuêredo, porque sou mulher. Homem, Paiuêto. Mulher, Paiuêredo. Qual a sua data de nascimento? Eu nasci dia 28 de junho de 1962. Você nasceu na aldeia de Meruri? Sim, nasci aqui em Meruri e estou aqui até hoje. Qual o nome da sua mãe? Minha mãe chama Margarida Urugreudo. Qual o nome do seu pai? Meu pai chama Frederico Cogueri. Eles nasceram em Meruri? Minha mãe, sim. Ela é de Meruri. Agora, meu pai, ele é lá do Pantanal. Ele nasceu em Teresa Cristina. Aí lá a mãe dele faleceu, o pai dele também. Aí ele veio pra cá, pra nossa aldeia. Aí aqui ele casou com minha mãe. Casou na cultura e casou na religião católica também. E aqui eles viveram até morrer de novo. Você fala a língua Borolo? Sim. Como aprendeu? Aprendi com minha mãe, com meu pai, meus avôs, meus tios, minhas tias. Sua mãe falava Bororo? Falava. Minha mãe falava Bororo tranquilo. Só não conseguia falar direito português, mas Bororo. Seu pai falava Bororo também? Meu pai falava Bororo. Ele é um chefe de cultura, né? Ele só conversava, entendia mais só em Bororo. Português, ele morreu sem saber falar direito, sem entender direito. A gente tem que estar explicando para ele. Ele pergunta em Bororo, a gente responde ele português para ele poder entender, para ele poder falar, para ele poder saber o que é que a gente está falando e o que ele quer falar para a gente também. Você ouvia a língua Bororo de outros parentes? De outros parentes, sim. A gente ouvia bastante. Muito. E seus avós? Nomes? Minha avó, ela se chamava Angelina. Angelina Aurureuto. Minha avó. Meu avô, ele chamava Vitor. Vitor Araro Curirim. Meu avô. Falava em Bororo? Só em Bororo. Como era a aldeia Meruri quando você era criança? Era muito diferente? Eu, na verdade, quando eu comecei a entender de gente, né? Já era desse jeito aqui, já. Tinha essa rua ali e aquela outra ali, só. Só tem aquelas duas ruas. Feito. Quando eu comecei a entender de gente que eu conheci, era desse jeito. Aqui. Casa, pode nos contar um pouco sobre seu pai, Cogueri? Posso sim. Meu pai, ele é uma pessoa que era amigo de todo mundo. Ele não escolhia ninguém. É parente, se não é parente, irmão, irmã, tudo para ele era uma coisa só.
Então ele atendia todo mundo. Como ele era um chefe, um cacique da comunidade, na cultura, né? Então ele não olha a quem. Ele atende todos por igual. Não importa quem é, qual é. Até por isso mesmo ele deu um nome para ele, que é Mago Pegamari, mas você pode. Deu nome para essas turmas da Finada Ana Preta, tudinho. Porque naquele tempo era bem. Ninguém não. Mas ele, por isso que ele pôs nome bonito neles ainda. Mas esse eu estou falando para você, certo? Até. Tá. E também ele era uma pessoa assim que. Ele era inimigo de Braga. Forte mesmo. Por quê? Porque lá na aldeia dele, lá na terra dele, os Barolos estavam fazendo assim, tipo uma inauguração. Nós, Boedugues, nós falamos. Banere Paricô Botaruto. Banere Paricô. O doutor Guia Mago Bororote. Assim. Foi quando chegou. Esses não índios, o Braidugui, um cavalo. E atirou justamente nos quatro pessoas que estavam enfeitadas, com parico novo. Matou o tio dele, matou o padrinho dele, matou um irmão dele e matou um companheiro dele. Companheiro que eu falo assim, um amigo dele. Matou os quatro com o baita. Aí uma alegria se transformou em tristeza. Aí dali pra cá ele tomou raiva de Braga. E ele era criança, né? Então ele chorava muito e ele queria fazer vingança, né? Então daquele dia em diante ele ficou transtornado. Cresceu traumatizado, vamos falar assim. Aí ele cresceu, ficou jovem, aí perdeu a mãe, perdeu o pai, morreu. Aí ele veio embora pra cá. Aí chegou aqui, aí aqui foi meu avô, minha avó, minha mãe, aconselhando ele, ensinando, mostrando os caminhos pra ele, que não pode ser assim. Foi difícil, mas. Ele morreu amigo de todo mundo, mas foi difícil, não foi fácil para ele. Aí então aqui ele conheceu uma outras pessoas, mas Bororo mesmo, né? Uma outras pessoas. Aí ele procurou aprofundar em tudo que é daqui nosso, para ele falar. Tudo, ensinar tudo que é aqui do nosso lugar. Então é daí que ele passou para mim o que é nosso e o que é dele, de lá. Então nós somos tudo Bororo, mas nós temos as nossas diferenças, os nossos costumes, as nossas línguas, diferenciado de um de outro, mas entendendo tudo o que é de um de outro. Então, o que acontece? Nós fazemos é respeitar o que é de um, o que é de outro. Porque cada um tem a sua, seu bacana, vamos falar assim, diferenciado de um de outro. Então, ele procurou ensinar o nosso daqui para mim, e ensinar o dele de lá para mim também. Só como eu era muito criança, e logo, logo, como eu falei nesse negócio aí ficou assim. Mas o que ele ensinou para mim, que eu prestei atenção, que é nosso daqui, é meu, esse eu guardei na cabeça. É o que eu falo, o que eu ensino, uso. Para nós daqui. Por quê? Porque nós temos que dar valor no que é nosso. Igual esses daqui dando deles, assim.
que tem diferente de um para outro assim. Então nós temos que respeitar. Cada um tem o seu. E isso foi o que ele passou para mim, né? Ele ensinou para mim. Ele falou, então você não pode. Às vezes você escuta seu aqui do jeito, lá no outro parente você escuta diferente. Você não pode falar, ah, tá errado, não é assim não, é assim. Uhum. Não, respeita. O dele é daquele jeito, o seu é desse jeito. Assim, ele me ensinou, né? Ele falou, nunca deve ficar de mal com ninguém. Você tem que procurar ter paz. Nunca ficar falando o que eu estou passando para você, para qualquer um assim. Não, por quê? Porque você vai receber muito conversa, muitas coisas ruins. Mas você não deve dar vida. Você tem que ser firme no que é seu, no que eu estou passando para você. Então é isso que eu venho fazendo até hoje. Então por isso que eu não gosto de falar, ah, eu sei isso, ah, eu sei aquilo, ah, eu aprendi isso, meu pai, minha mãe ensinou assim. Eu não falo, eu fico na minha, quietinha. Como agora você falando comigo, é um momento da gente estar falando, explicando, porque muita gente não sabe essas coisas. Então pensa que é tudo igual, negativo. Cada um tem a sua parte. Não é tudo igualzinho. Tem as diferenças em tudo. Porque tem esses bororos lá do Perigara, a língua deles é diferente do nosso. Mas nós entendemos o que eles estão falando. Eles também entendem o que nós falamos também. Gomes Carneiro, Tadarimana. Cada um tem o seu jeito de falar. A sua tradução, um diferente um do outro, mas é tudo bom, somos todos bons, só que cada um com alguma coisinha diferente de um de outro. Vamos falar assim, é tipo uma religião, e isso é uma religião para nós, é nossa religião, cultural, tradicional. Então nós temos que respeitar a religião de um e outro, por igual. Porque tudo é para um só. Assim, e foi o conselho, o ensinamento de meu pai para mim. E aqui, ele morreu. Aqui ele está enterrado aí. Mas a vida continua. Se hoje eu estou passando o que ele me ensinou para você, por quê? Porque ele está vivo, ele está presente em mim. Então ali já acabou. Ele está vivo junto comigo, no meio de nós, junto com nós, perto de nós, acompanhando nós. Só nós não vemos ele, mas ele está ali presente, junto com nós. Não é só ele, todos. É assim, esse pouquinho de conhecimento de meu pai que estou passando para você. E a família dele era rígida com nós. Nós fomos internados no colégio. Tudo bem, lá a gente aprendeu a falar português na marra. Né? É, lá tem que ser daquele jeito. Nós aprendemos. Aí quando chegou o tempo da gente ficar externo, que a gente ficava lá, passava domingo em casa. Então aí foi o momento que bagunçou a minha cabeça. Eu chegava em casa e falava, benção pai. O que ele me respondia? Ainda carrega boi agora. Diuco, pai, carregrime. Yogo ainda boi agora. Torobraira, maga, mas Braia, tá bom, e Mirema carrega, Braia do Caragrime. Então pegava duro com nós, comigo. Língua portuguesa vai falar lá com os brancos. Comigo, eu sou aceito em Bororo. Porque eu sou Bororo. Eu sou boy. Eu não sou Braia. E você, minha filha, você tem que me respeitar. Falar comigo na nossa língua.
Lá, português para lá. Aqui, Boiodara. Aí então eu fiquei desse jeito, como eu falei para você já, primeira vez. Foi desse jeito o ensinamento, o corrigimento dele, assim, firme, tem que ser assim e assim. Tá, então por isso eu fiquei assim. Eu aprendi um pouco, do português. Aí eu levo as duas juntas. Então por isso mesmo tem certas palavras que eu não consigo falar em português. E em Bororo, mesma coisa, tem certas palavras que não dá para mim traduzir também em português. Por quê? Por causa disso. Tem, na português e Bororo, tem certas palavras que não tem como se encaixar. Assim. Vou ver outra aqui. Tem alguma canção em Bororo que sabe cantar? Tem vários cantos, né? Só que assim, só pra mim cantar, não tem. Não tem. A gente só canta acompanhado dos homens. A gente canta junto com os homens. Sem os homens, nós não cantamos. Tem canto de, assim, de cantar pra criancinha dormir, né? Como que Braida fala? Ninar, né? Esse sim. Que nós pega a criança, nós banha ele, dá bibi pra ele mamar, aí a gente começa a fazer ele dormir, cantar pra ele dormir. A gente fala amor, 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 tchurudu, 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 amobia, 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 mata, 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 mata. Ai, biriboi, tinaregue, jogo de acuquete, no duo, no duo, no duo. Esse é o canto de mulher para criança dormir. Mas assim, para outras partes, aí já não tem. Agora, nesse momento nosso agora, que tá faltando, gente que canta, gente que entende, gente que sabe, que nós agora, nós mulheres, vamos ter que cantar, né? Aprender a cantar, por quê? Porque nós não podemos deixar a nossa cultura morrer. Nós temos que pôr ela firme, não pode deixar ela acabar. Então, mas na realidade, só esse que eu cantei para você escutar. Esse sim. Tem vários, mas o que eu sei que eu sempre fazia com meus filhos é esse daí. Quando você foi para a escola, quantos anos você tinha? Quando eu fui para a escola, acho que eu tinha 5 anos. Já vim na infância. Até quando eu tirei 8 anos, aí eu fui interna. Aí fiquei interna, acho que uns 2 anos. Aí fiquei externa. Passava semana lá, final de semana em casa. Até, eu lembro que saí daqui com 12 anos. Por quê? Porque meu pai falou, você já está grande, você tem que conhecer meu povo. Suas tias, seus tios. Então eu vou sair com vocês. Aí foi que nós saímos a pé, que nem maduro. Fomos estourar lá no Baturi, a pé. Indo para lá, para essas aldeias, para ele mostrar, para mim conhecer o povo dele. Só que nós voltamos para trás. Porque o lugar dele, nosso, era aqui. Né? Na cabeça, nós temos que ser tudo juntinho aqui nesse nosso arraial. Né? Então, está todo mundo de volta. Fomos só dar uma passeada, conhecer. Aí voltamos para ver de novo, para cá. E aqui, nós estamos aqui. Sobre Mãe das Almas agora. Por que a senhora foi escolhida para ser Mãe das Almas? Que idade a senhora tinha? Tá. Aí, para mim ser Mãe das Almas, eu vi a necessidade e vi que
Eu estava pronta para ser uma mãe das aves. Porque o meu menino morreu no acidente, aí fizeram o mori dele. Aí para ele receber aquele mori dele, tem que fazer cabacinha. E para ter essa cabacinha tem que ter uma mãe para. Aí eu falei, eu tô pronta. Eu vou segurar a cabacinha do meu filho. Aí eu fui atrás do vetador, perguntei ele, assim, ele falou, não. É assim que é. Assim que são as coisas. Mãe das almas não pode ser gente novo, porque ainda tá. Mas depois que ele já parou, aí sim, essa serve para ser mãe das almas. Porque ser mãe das almas, a gente não é mãe só de nossos filhos aqui, do nosso povo que está andando, está vivendo. Não, nós se tornamos mãe de todo mundo. Todos. Então, uma mãe das almas, ela tem que ter um ensinamento de tudo. Por exemplo, assim, uma mãe que gosta de dançar, de brincar, de não sei o quê, de festa, ela tem que se arrecuar. Se ela é brava, é nervosa, é briguenta, não aguenta segurar, ela tem que deixar tudo isso e mudar. Então, por isso que mãe das almas não pode ser gente nova. Tem que ser gente já de idade, porque ela já sabe o lugar dela. Aí, então, eu pedi para me segurar a cabeça do meu filho. E daí, hoje, eu tô com 10 cabacinhas. O que que esse 10 cabacinhas é? É muita coisa. É muita coisa. Por isso que você não vê eu brigando, eu xingando, eu caçando confusão com um, com o outro. Quando eu vejo que tem alguma coisa errada com o meu rumo, eu afasto. Deixa o fogo apagar, aí eu vou lá procurar paz, vou procurar aconselhar, fazer a minha parte de mãe das almas, porque não é fácil, não. É difícil, é muito difícil. O trabalho de mãe das almas é sagrado, é muito forte. Por quê? Porque ela tem que ter união, tem que ter paz, tem que ter um amor, um carinho, uma luz por todo mundo. Não é só para aqueles que ela está com de cabacinho. Não é só para os parentes daqueles cabacinho que está com ela. Não, é geralzão. É geralzão. Então, por isso, mãe das almas é igual um cacique. Ela é igual, assim, uma pessoa que é chefe de cultura, por exemplo. Uma pessoa respeitada. Porque, por exemplo, nós estamos fazendo uma reunião do povo. Não tem nenhum cacique ali, mas tem uma mãe das almas. O que a mãe das almas falar, aquilo lá é catado. Porque não é uma palavra jogada fora. É uma palavra que ela vai falar já pensada. Já, ela já olhou, já viu tudo. Aí ela fala, ela é atendida. Ou, por exemplo, ela fala alguma coisa, ninguém vai a favor, ninguém vai. Aí entra o peso dos filhos dela que já se foram. Porque aí eles que vêm fazer a volta por causa da mãe deles. É igual nós, eu, por exemplo, se houver alguém bater na minha mãe, vou querer bater.
Se eu ver minha mãe chorando, eu quero saber qual é o motivo. É desse jeito. Então, por isso, a mãe das almas é sagrada. Ela é respeitada. Por quê? Porque é uma coisa muito forte. Que ela vai carregar, não é só para um dia, dois, é até morrer. Uhum. Por isso ela é respeitada. Por isso todas as mães das almas, quem entende, quem sabe, quem conhece, por respeito eles falam Muga. Não importa que não é tia, não é tio, não é nada, mas é mãe das almas. Então, chama Muga. Isso é uma palavra muito bonita, muito forte. Um respeito muito grande que nós boy dá para uma mãe das almas. Assim. Por isso que nessa parte aí foi eu mesmo que me prontifiquei para segurar essa cabacinha. E aí foi vindo mais, eu fui acolhendo. Então, hoje comigo tenho 10 cabacinhas. Estão lá. Comigo. Essa é a parte da mãe das almas que eu estou passando. Não é só isso, não tem muito mais coisa, mas se nós for falar, não. Uhum. Mas eu resumi tudo aí que dá para entender. Uhum. Tem mais dois. Já participou de muitos funerais? Quantos mais ou menos? Muitos funerais eu já participei. Quando eu era criança, que meu pai e minha mãe, eles iam estar junto com eles. Porque meu pai, como eu falei, ele é um chefe de cultura, ele é um chefe de cantoria, de bacururu. Nós estávamos na roça, eu vou contar um pedacinho. Nós estávamos na roça, trabalhando, eles estavam fazendo, plantando na roça. Foi quando nós chegamos para almoçar, todo mundo sentado, descansando. E eu sempre ao lado do meu pai. Aí ele falou com a mamãe. Ela falou, a crepe é negada para a gruera, para o dar, para o boi treco, dar, o boi treco. E a tupa é negada tudo. E a boi morta. Como se diz, prepara nossas coisas, guarda, recolhe a roupinha dos seus filhos, nossos filhos, já deixa direitinho, prontinho, porque alguma coisa vai acontecer. Porque o sinal dá nele. Tremia aqui. Por quê? Funeral é sofrido, é doloroso. Aqui dói de tanto ficar assim. Aqui dói de tanto ficar assim. Então, primeira coisa, aviso que ele tem é aqui. Aí ele já se prepara, já deixa as coisas dele tudo prontinho, mamãe também. Aí quando chegou o aviso, antigamente chegava o aviso. Ah, o garitirano. Vou até garitidado. Quando ele é tido de matar o gari. A mulher tirando. O que significa isso? Nós viemos te buscar, nós viemos te convidar. Porque aconteceu algo triste na nossa aldeia. Ele não fala, fulano que morreu, assim não. E agora pegaram ele te dá. Então logo já sabe que é morte, né? Aí nós já vamos embora. Aí, saindo de casa, a yoga já vai cantando, chorando. A falta daquele irmão, daquele parente que morreu. Até chegar na aldeia dele. Por quê? Porque ele é um chefe. Ele tem esse dom de receber essas coisas assim, antes de chegar o convite para ele. E aí, então, eu estou contando essa parte porque eu acompanhei isso aí. Para o funeral. Aí eu fui crescendo mais, acompanhando todos os funerais que tem, a gente ia. Aqui mesmo, eu fui 3 vezes no funeral.
lá do outro lado do campo, lá assim. Porque lá tem, eles cantavam, nós ia para lá. Nós ia e voltava. O motivo você já sabe o que que é. Uhum. Aí depois as coisas mudou de novo. Agora, depois que eu acabou tudo esse pedaço aí, aí eu como já cresci naquilo, já sei como que é. Quando eu posso, eu vou. Uhum. Não precisa falar, fulano, você tem que vir no funeral, aqui vai ter funeral. Não, eu sei que é a minha parte. Eu sou mãe da Jana. Eu sou obrigada. Eu não tenho querer. Uhum. Eu tenho que ir. Eu só não vou quando não tem condições mesmo, não tem como. Aí eu fico, mas daqui eu acompanho lá. Uhum. Assim. Aí agora todos os funerais, com todos não. Aconteceu o funeral do Gomes Carneiro, uma vez eu pude ir, eu fui. Aconteceu da Darimã, umas três vezes eu fui. Aí aconteceu aqui, Garça, a Garça foi várias vezes. Isso eu não lembro, não sei quantos funerais que eu participei. Sei que eu participei já desde criança mesmo até agora. Então eu não tenho assim uma quantidade X que eu já fui, tá? Mas eu participei e ainda vou participar.